Senhora deputada, senhores deputados, muito bom dia. Havendo o quórum regimental, vamos dar início à nossa reunião ordinária da Comissão de Finanças e Tributação. Mas antes de falarmos sobre a ata, quero aqui pedir a Vossas Excelências para fazermos um minuto de silêncio em homenagem às vítimas que foram abatidas na querida cidade de Saudades. A tragédia que se abateu no dia de ontem, realmente não existe precedente na história de Santa Catarina. Por isso, entendo que nós, membros da Comissão de Finanças e Tributação desta Casa, devemos prestar uma homenagem simples, mas importante, que é procedermos um minuto de silêncio em homenagem a essas vítimas que foram abatidas na cidade de Saudades. Muito obrigado. Que Deus proteja a todos nós. A senhora deputada e os senhores deputados receberam, em seus respectivos gabinetes, cópia da ata da 8ª reunião ordinária da Comissão de Finanças e Tributação, referente à 3ª sessão legislativa da 19ª legislatura, em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Os senhores deputados, com cópia, permaneçam como se encontram. Aprovado. Vejo também a presença do eminente deputado Jean Kuhlmann. Seja bem-vindo. Vamos, então, ao relatório e voto dos projetos de lei em poder de Vossas Excelências. Vamos começar com o deputado Bruno Souza. Vossa Excelência, sua palavra. Eu, antes de fazer o relatório, gostaria só de uma questão de ordem, apenas para ir fazendo uma pequena quebra de protocolo. Gostaria de saudar a todos os fiscais voluntários de Santa Catarina que estão aqui presentes, conhecendo a Assembleia Legislativa e conhecendo o trabalho desta comissão, que é uma comissão tão importante para o Estado de Santa Catarina. Então, apenas queria saudá-los, dar um bom dia, espero que conheçam, entendam e valorizem ainda mais o trabalho dessa Casa Parlamentar. Sejam todos bem-vindos. Senhor Presidente, eu tenho em minhas mãos a devolução de um voto de vistas de um projeto de lei do deputado Paulo Roberto Excel, e eu fiz já a relatoria desse projeto na semana passada, entretanto, havia também um pedido de vistas à deputada Ana, e por isso que me foi solicitado para que aguardasse para essa sessão. Eu não sei se o presidente gostaria que eu fizesse novamente o relatório para reforçar os argumentos. Sim, seria bom. Ok. Senhor presidente, basicamente o projeto, ele concede, ele quer alterar a lei de 1980, que rege o transporte coletivo intermunicipal, a Lei 5.684, para conceder 3 benefícios. Desconto de 50% para a tarifa de transporte intermunicipal a jovens e adultos ou da educação profissional e tecnológica, obrigatoriedade de parada por solicitação e disponibilização de internet gratuita em todos os ônibus no Estado. Em que pese o bom propósito no âmbito da Comissão de Finanças, a repercussão financeira do projeto deve ser analisada, nesse caso, manifestando-se pelo equilíbrio financeiro e econômico das contratações públicas. As alterações propostas, em especial o artigo 1º, que concede gratuidade parcial, e o artigo 3º, que majora o custo dos serviços com a instalação e manutenção de redes Wi-Fi, nitidamente oneram a empresa. Eu, particularmente, não teria nenhum problema com isso, já que elas operam em um sistema de oligopólio. Entretanto, nestes casos, o impacto final ele vai recair ao cidadão, que vai ter que arcar com os custos de um serviço mais caro, em razão do rateio de tais despesas ou da simples majoração da tarifa. É o que apontou a diretoria do Tesouro Nacional em seu parecer. Tais obrigações, abre aspas, demandariam a alteração dos contratos de concessão e adequação do equilíbrio financeiro desses contratos, inclusive quanto à política tarifária. Como se pode ver, a diretoria não vislumbrou o aumento de despesa, mas deixou claro que as peculiaridades da matéria não são de sua competência, motivo para o qual delegou a análise para a Secretaria de Infraestrutura e Mobilidade, inclusive atestando que, ressalta-se, caso haja aumento de despesa, a medida não pode ser implantada por
ausência de recursos. Por sua vez, a Secretaria de Estado de Infraestrutura vislumbrou o impacto financeiro, levando em conta o desequilíbrio contratual, inclusive entendendo pelo vício de constitucionalidade formal orgânica por se tratar de matéria privada, privativa do chefe do Executivo, consoante trecho in verbis. Sendo assim, sem desconhecer os bons propósitos da proposição, abre aspas, legislativa, esse padece de vício de inconstitucionalidade formal, uma vez que propõe concessão de descontos tarifas de transporte público intermunicipal a determinadas pessoas, sem considerar o impacto econômico financeiro dos contratos de concessão dos respectivos serviços públicos e sem apresentar a origem dos recursos para cobrir despesas com o referido desconto. Outro ponto, não citado pelas entidades, é o princípio da modicidade das tarifas, que preceitua que as tarifas devem ser baratas, acessíveis. Como tal projeto implica em desequilíbrio contratual, ou a empresa é lesada por operar em prejuízos, ou o próprio usuário é lesado pelo aumento do valor da tarifa. Em todos os casos, no final, o custo vai cair ao usuário, já que a empresa terá, então, direito a uma reavaliação nos seus contratos, pois isso não estava no contrato original. Nesse caso, é necessário uma contraprestação por parte do poder público para adequar o valor da tarifa, sem onerar o usuário e sem lesar a empresa, que seria a terceira alternativa. Ou a empresa busca o reequilíbrio do contrato, ou a tarifa é reajustada, ou o poder público vai ter que arcar com essa despesa. Entretanto, como já dito pela própria Diretoria do Tesouro do Estado, não há recurso para tanto. E mesmo se houvesse, tal contraprestação implicaria em aumento de despesa e, por consequência, levaria à violação do artigo 16 da Lei de Responsabilidade Fiscal, que prevê que qualquer expansão de atividade governamental que implique em aumento de despesa deva vir acompanhada de análise de compatibilidade financeira orçamentária. O que não há aqui. Desta forma, pelas razões acima apresentadas, com fundamento no artigo 144, para inciso 2º, em conjunto com o artigo 73, inciso 2º e 5º do Regimento Interno, o voto é contrário ao projeto de lei número 188.6/2020, no âmbito dessa Comissão de Finanças e Tributação. Senhora deputada, senhores deputados, o deputado Bruno Souza, que tem vistas do projeto de lei 0188.6/2020, emite o seu voto de vista ao projeto de lei pela contrariedade, pela rejeição. No entanto, também há vistas do presente projeto para a eminente deputada Ana Campagnolo. Como se manifesta, Vossa Excelência, deputada? Faz a devolução. Presidente, devolvo sem manifestação e concordo integralmente com o pronunciamento do deputado Bruno. Muito obrigada. Deputada Ana Campagnolo faz a devolução sem manifestação escrita, mas, no entanto, concorda com o voto visto do deputado Bruno. Senhora deputada, senhores deputados, o relator da matéria, no âmbito interno desta comissão, é o deputado Jerry Comper. E Sua Excelência, quando emitiu o seu relatório e voto, fez pela aprovação da matéria. Regimentalmente, me sinto na obrigação de primeiro colocar em discussão e votação o relatório e voto do deputado Jerry Comper. Mas antes pergunto a Vossa Excelência. Vossa Excelência, mantém o seu relatório e voto? Mantém, senhor presidente. Mantido o relatório e voto, deputado Jerry Comper, coloco em discussão o relatório e voto do deputado Jerry Comper, que é pela aprovação da matéria. Não havendo quem queira discutir, em votação. Senhor deputado, concorda, permaneça como se encontra. Aprovado por maioria. Senhor presidente, senhor deputado Silvio Bruno, deputado Silvio Dreff. Eu acompanho, eu tenho muito respeito pelo deputado Jerry, mas ouvindo a explanação do deputado Bruno, muito fundamentado o seu voto vista, até porque evidentemente que alguém vai pagar esta conta. E como isso não está previsto em contrato, obviamente que não há como colocar o projeto em execução sem haver ou a despesa para a empresa ou para o governo, no caso que não tem previsto esse orçamento, essa compensação, ou para o usuário. Então, senhor presidente, eu acompanho o voto vice deputado Bruno Souza. Aprovado o parecer e voto do deputado Jerry Comper, com os votos contrários, deputado Silvio, deputado Ana Campagnolo e deputado Bruno Souza. Deputado Bruno, Vossa Excelência continua com a palavra. Presidente, eu tenho aqui em minhas mãos um projeto delicado, um projeto polêmico e um projeto que, de certa forma, quem pleiteia tem os seus méritos e as suas razões. Entretanto, esse projeto,
ele mais uma vez coloca essa comissão em uma posição indelicada, uma posição complicada, uma posição que não deveríamos estar passando como comissão. Por isso, eu farei o meu relatório de vistas aqui, o meu voto de vistas, mas eu faço também com a esperança de que seja aberto uma nova, uma jurisprudência aqui nessa comissão, ou um padrão para nós tratarmos esse tipo de projeto. Porque, infelizmente, alguns projetos chegam a essa comissão e eles são flagrantemente, e todos sabem, os corredores da casa sabem, que alguns projetos chegam aqui, eles são flagrantemente inconstitucionais e a CCJ nos encaminha para cá, nos colocando em uma posição muito delicada. Porque ou nós aprovamos um projeto inconstitucional, que nós sabemos que é inconstitucional, ou nós saímos como a comissão má, a comissão rígida, que não vê o valor, o mérito dos projetos. Então, eu faço a minha leitura de voto aqui com a esperança também de mudar... Esperança pequena, mas uma esperança de mudar o padrão com que a CCJ tem tratado essa comissão, que é a comissão subsequente. Eu me refiro ao projeto de lei 303.2/2020, que revoga o inciso 16 e o parágrafo 5º do artigo 3º da lei 16.773/2015, para extinguir a escala de 24 horas de serviço por 48 de descanso aplicada exclusivamente ao Corpo de Bombeiros da Polícia Militar de Santa Catarina. Deputado Bruno, por gentileza, posso interromper Vossa Excelência? Claro. Vossa Excelência vai fazer a leitura do seu voto vista. Exato. Perfeito. Deixa eu pedir permissão a Vossa Excelência. Na verdade, o relator da matéria é o eminente deputado Sargento Lima. E Sua Excelência não está participando da reunião, inclusive mandou ofício a esta presidência comunicando a ausência no dia de hoje. Não sei se o voto visto de Vossa Excelência é pela aprovação ou pela rejeição da matéria, mas, ao final da leitura, eu me sinto sempre na obrigação de perguntar ao relator da matéria se deseja continuar com o seu voto ou não. Então, mesmo que se Vossa Excelência faça a leitura hoje, na semana que vem nós somos obrigados a falar com o deputado Sargento Lima. Por isso, solicito a Vossa Excelência permissão para retirarmos de pauta e colocarmos na semana que vem com a presença do deputado Sargento Lima. Vossa Excelência concorda? Sem dúvida. Ok. Então, retirado de pauta, retorna na semana que vem. Mas Vossa Excelência ainda tem mais projetos. Mas antes, eu quero realmente comunicar a ausência do deputado Sargento Lima, que não está, tem agenda externa, e também da deputada Luciana Caminati, que se encontra na cidade de Saudades acompanhando o velório das pessoas que foram abatidas pela tragédia acontecida no dia de ontem. Mas Vossa Excelência, com a palavra. Senhor presidente, eu tenho em minhas mãos o projeto de lei do deputado Márcio Machado, o 29.3/2021, e o que ele dispõe é sobre o dever de que as empresas concessionárias de serviço público ou quaisquer outras empresas públicas ou privadas recuperem os danos por elas causados nas vias e logradouros públicos localizados no estado de Santa Catarina, que, de fato, é um grande problema. As empresas, muitas vezes, causam danos aos patrimônios públicos na operação das suas concessões e não é remediado, deixando para a prefeitura, então, o ônus e o problema de ter que lidar com esses danos causados às infraestruturas públicas. Entretanto, para que nós possamos deliberar com mais certeza, eu faço aqui uma diligência externa à Secretaria de Estado da Fazenda, à Secretaria de Estado de Infraestrutura e à Procuradoria do Estado, à PGE, e também à FECAM, para que se manifestem sobre o projeto. É pelo diligenciamento, requerimento do deputado Bruno Souza ao projeto de lei 0029.3/2021, de autoria do deputado Márcio Machado, em discussão, não havendo quem queira discutir em votação. O senhor deputado concorda, permaneça como se encontra aprovado. Passo a palavra à deputada Ana Campagnolo. Senhor presidente, a minha devolução de vista já foi votada. Ah, ok, desculpe. Muito obrigado, deputado. Muito obrigado. Deputado Jerry Comper. Senhor presidente, eu queria retirar de pauta o 0073.7. Retirado de pauta. E uma PEC para relatar. É a PEC 0007.5/2020. Altera o inciso 6º do parágrafo único do artigo 173 da Constituição do Estado de Santa Catarina para incluir a Associação Filarmônica Camerata Florianópolis na concessão de apoio
administrativo, técnico e financeiro por parte do Estado a entidades culturais. Autoria da nossa mesa diretora da Assembleia. Projeto foram apresentadas as devidas justificativas à proposição que estão acostadas às folhas 3 a 5 da proposição. A presente proposta de emenda à Constituição visa dar nova redação ao inciso 6º do parágrafo único do artigo 173 da Constituição Estadual, a fim de incluir no rol de entidades beneficiadas da concessão de apoio administrativo, técnico e financeiro à Associação Filarmônica Camerata Florianópolis, a exemplo do que estava previsto para a Academia Catarinense de Letras e Artes, Instituto Histórico e Geográfico de Santa Catarina, Orquestra Sinfônica de Santa Catarina, Associação Cultural Cinemateca Catarinense, Federação Catarinense de Teatro e Instituto Escola de Teatro Bolshoi no Brasil. A matéria foi lida no expediente da sessão plenária dia 19 de novembro de 2020 e, na sequência, encaminhada à Comissão de Constituição e Justiça, na qual foi admitida por unanimidade e, posteriormente, aprovada igualmente por unanimidade. Vamos ao voto. Compete a esta Comissão de Finanças e Tributação, de acordo com os artigos 73, inciso 6º e 144, inciso 2º do Regimento Interno, analisar a proposição legislativa quanto aos seus aspectos financeiros e orçamentário, mais precisamente acerca de tributação e administração fiscal. A proposição em foco almeja alterar a redação do inciso 6º do parágrafo único do artigo 173 da Constituição Estadual para incluir a Associação Filarmônica Camerata Florianópolis no rol das entidades a serem beneficiadas com a concessão de apoio administrativo, técnico e financeiros na área cultural. Nesse sentido, sob o aspecto financeiro e orçamentário, verifico que o texto constitucional reformador não impacta, a princípio, as peças orçamentárias estaduais, em razão de que a nova redação visa tão somente incluir no rol taxativo das entidades já contempladas com a concessão de apoio administrativo, técnico e financeiros à Associação Filarmônica Camerata Florianópolis. Portanto, não cria e tampouco amplia despesas públicas, uma vez que esta já prevista no texto constitucional primitivo. No âmbito desta Comissão de Finanças e Tributação, voto pela aprovação da PEC número 0007.5/2020, por entendê-la compatível e adequada às peças orçamentárias do nosso Estado de Santa Catarina. Senhoras deputadas, senhores deputados, é pela aprovação, parecer e voto, a proposta de emenda à Constituição de número 007.5/2020, de autoria da mesa diretora desta casa. O deputado Jerry Comper, ao emitir o seu relatório de voto, o fez pela aprovação. Em discussão. Eu. Deputado Bruno Souza, com a palavra. Presidente, infelizmente, essa PEC ela perpetua uma tradição que, ao que parece, começou com o Colégio Dom Pedro II, que é mantido desde os tempos imperiais na folha de pagamento e na Constituição Federal também. Hoje, nós temos um colégio que está na Constituição Federal do Estado e nós temos esse ímpeto de colocar tais matérias em constituições. Não à toa temos a segunda Constituição mais extensa do planeta, o Brasil, né? E como a Constituição Estadual replica em grande parte da Constituição Federal, o que acontece é que nós fazemos também, temos os mesmos hábitos, na minha opinião, hábitos ruins, incluir esse tipo de matéria como matéria constitucional. A Constituição deveria ser uma diretriz, deveria ser parâmetros gerais. Entretanto, em relação aos aspectos afetos a essa comissão, eu quero ressaltar que a PEC ela inclui uma nova entidade para apoio administrativo e financeiro. Ora, lógico que se nós estamos incluindo numa Constituição uma entidade para receber apoio administrativo e financeiro, é lógico que há impacto. Entretanto, esse impacto ainda não pode ser medido porque não há ainda o projeto destinando a dotação orçamentária para aquela comissão. Mas, obviamente, ele é incluído justamente por conta disso, para poder ter essa dotação. Então, eu aqui levantei alguns apoios de algumas das entidades que estão incluídas aí, né, que estão incluídas e que vão entrar agora, que vai incorporar esse grupo à nossa nova entidade.
A Academia Catarinense de Letras, que recebeu 250 mil. O Instituto Histórico e Geográfico de Santa Catarina, 910. A Orquestra Sinfônica de Santa Catarina, 50 mil. Cinemateca, 46 mil. Federação Catarinense Teatro, 700 mil. Bolshoi, 31 milhões. Então, lógico que isso terá um impacto futuro. Por isso que o meu voto aqui será contrário, porque realmente não me parece que há um impacto potencial aqui, não pode ser medido agora, porque justamente esse a aprovação da PEC é o passo anterior à própria dotação. Então, por isso que meu voto será contrário no âmbito dessa comissão. Senhores deputados, não havendo mais quem queira discutir, coloco em votação o relatório e voto do deputado Jerry Comper, a proposta de emenda à Constituição de número 007.5/2020. Senhores deputados, concordo, permaneço como se encontra, aprovado por maioria. Com voto contrário, deputado Bruno. Deputado Jean Kuhlman, Vossa Excelência com a palavra. Senhor presidente, bom dia a todos que nos acompanham aqui na reunião, a todos os integrantes da comissão. Senhor presidente, tem duas matérias a tratar. Primeiramente, projeto de lei 270.0/2020, projeto de autoria da deputada Marlene, que o torna obrigatório o oferecimento de treinamento aos pais e responsáveis e recém-nascidos sobre primeiros socorros em casos de engasgamento, aspiração de corpo estranho e prevenção de morte súbita, inclui. Antes de emitir o voto, senhor presidente, eu gostaria de colocar a possibilidade aos senhores parlamentares de fazer um pedido de diligência à Secretaria de Estado da Saúde. Então, inicialmente, o meu voto, meu pedido é pela diligência à Secretaria de Estado da Saúde ao projeto de lei 270.0/2020. É pelo diligenciamento? Pelo diligenciamento, senhor presidente. É pelo diligenciamento o requerimento do deputado Jean Kuhlman ao projeto de lei 0270.0/2020. Em discussão, não havendo quem quer discutir, em votação. Senhores deputados, concordam, permaneçam como se encontra aprovado. Senhor presidente, da mesma forma, tem um pedido de diligência ao projeto de lei 2.3/2021, projeto de lei que inclui os trabalhadores em educação como grupo prioritário no plano estadual de vacinação contra a Covid-19, antes do início das aulas presenciais em todo o território do Estado de Santa Catarina. Para poder fazer, como essa matéria é muito complexa, senhor presidente, para poder fazer uma análise mais profunda, nós não podemos deixar de ouvir alguns órgãos que são importantes neste processo. Por isso, eu faço aqui um pedido de diligência à Secretaria de Estado da Saúde, à Secretaria de Estado da Educação, ao Sindicato das Escolas Particulares de Santa Catarina, à União dos Dirigentes Municipais de Educação de Santa Catarina e também ao Conselho Estadual de Educação, para que eles possam se manifestar acerca deste PL, que é o 0002.3/2021. Também é pelo diligenciamento o requerimento do eminente deputado Jean Kuhlman ao projeto de lei 0002.3/2021 em discussão, não havendo quem queira discutir em votação. Senhores deputados, concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Era somente isso, senhor presidente. Eminente deputado Silvio Drevik, Vossa Excelência com a palavra. Senhor presidente, senhores deputados, trago aqui o projeto de lei 0019/2019, de autoria do eminente deputado Luiz Fernando Vampiro, e que trata de isentar pagamento de taxa referente à emissão de segunda via de documento de identificação pessoal que tenha sido roubado ou furtado. A Comissão de Justiça, por meio da Casa Civil, por diligenciamento, receberam algumas respostas a quais faço a leitura. Do Instituto Geral de Perícias, que se declarou o contrário, ressaltando que já existem dois grupos de beneficiários de tal isenção, quais sejam os reconhecimentos de pobres e idosos que tiverem seus documentos furtados ou roubados. Além disso, pontuou que a ampliação de tal benefício acarretaria a necessidade de designar mais servidores para realizar o procedimento da emissão de segunda via do documento, destacando ainda que a medida afronta a responsabilidade fiscal dada a renúncia da receita. A Secretaria do Estado da Fazenda, por sua vez, que na mesma linha entendeu que a matéria possui vício de legalidade na medida em que não atendeu os requisitos da Lei de Responsabilidade Fiscal, que
que determina a concessão ou ampliação de incentivo ou benefício de natureza tributária, da qual decorra a renúncia da receita. Deverá acompanhar a estimativa de impacto orçamentário e financeiro e ainda atender o disposto da Lei de Diretrizes Orçamentárias no que não foi atendido pelo projeto. Dou voto, senhor presidente. Destaco que a taxa é a espécie de tributo que tem por fato gerador o regular exercício do poder de polícia ou a utilização efetiva ou potencial de serviço público específico é divisível, prestado ao contribuinte ou posto à sua disposição. Desse modo, entendo que o projeto, ao propor a isenção do pagamento de taxas para a emissão de segunda via de documentos de identificação pessoal, trata de dispensa legal de pagamento de tributo, no caso de taxa administrativa em contraprestação ao serviço prestado. Por fim, para o fim de manter o equilíbrio das contas públicas, faz necessário atender pelo menos uma das seguintes condições, ou seja, demonstração de que a renúncia foi considerada na lei orçamentária ou apresentação de medidas de compensação por meio de aumento da receita proveniente da elevação de alíquotas, ampliação da base de cálculo, majoração ou criação de tributo ou contribuição. Tal como elucidado nos pareceres apresentados por meio das diligências. Ante o exposto, senhor presidente, eu voto pela rejeição da matéria. Senhores deputados, o deputado Silvio Drevic, relator do projeto de lei 0019.1/2019, emite o seu relatório e voto, que é pela rejeição da matéria. Em discussão. Senhor presidente. Deputado Gerry. Vistas em gabinete. Vista em gabinete, deputado Gerry. Na sequência, senhor presidente, trago o voto ao projeto de lei número 194.20, de autoria da deputada Paulinha, que pretende modificar a lei 6.695, de 1985, que autorizou o Poder Executivo Estadual a doar à União Catarinense dos Estudantes área de terra situada na rua Álvaro de Carvalho, nesta capital, onde é implantada a sede da entidade. Senhor presidente, avaliando os autos e diante do exposto à matéria, o meu voto é pela aprovação da matéria. Senhores deputados, deputado Silvio Drevic, relator do projeto de lei 0194.4/2020, emite seu relatório e voto, que é pela aprovação da matéria. No entanto, o deputado Marcos Vieira solicita a vista em gabinete. Eu também, presidente. A deputada Ana também. Deputada Ana Campagnolo, vista em gabinete. Deputado Bruno também. Deputado Bruno, é isso? Vista em gabinete, deputado Bruno. Deputada Ana Campagnolo, deputado Marcos Vieira. É o que eu tinha para relatar hoje, senhor presidente. Deputada Marlene Frenger, por gentileza, Vossa Excelência com a palavra. Bom dia, presidente. Bom dia, demais colegas e a todos que nos acompanham. Eu tenho hoje o relatório e voto à medida AMP 235 de 2021. É adotada pelo poder do chefe do executivo, 29 de março, que altera a lei 18.007 de 29 de setembro de 2020, que estabelece medidas temporárias a serem adotadas no âmbito da Secretaria de Estado da Saúde para enfrentamento da emergência da saúde pública decorrente da COVID-19. Em suma, a medida provisória em tela ampliou a vigência da lei, alterada para 30 de junho de 2021, com o objetivo de dar continuidade às medidas temporárias de combate à Covid-19, tal como a MP 0233-2020, já aprovada por essa Assembleia Legislativa e transformada na Lei 18.103, de 26 de abril, que estendeu a vigência das medidas aludidas até 31 de março. Depende-se da exposição de motivos, número 16/2021, subscrita pelo secretário de Estado da Saúde, página 2 dos autos eletrônicos, que as medidas se devem ao continuado agravamento da situação de pandemia em nosso Estado nos últimos meses. O secretário de Estado aduz ainda que a repercussão financeira máxima com a prorrogação dos efeitos da Lei 18.007/2020 se manterá na ordem de 15.796.060 centavos, ou seja, a estimativa máxima de gastos não excederá as despesas já autorizadas e promovidas a partir da aprovação da Lei nº 18.007 de 2020, ano passado.
O plenário dessa casa admitiu a MP em análise na sessão ordinária do dia 14 de abril, subsidiado em manifestação favorável da Comissão de Constituição e Justiça, páginas 20 a 22 do processo eletrônico, e, na sequência, os autos foram encaminhados a esse colegiado em cumprimento ao disposto no artigo 316 do Regimento Interno, no qual fui designado relator da matéria. Esse é o relatório e o meu voto. Sobre os aspectos atinentes a essa Comissão de Finanças e Tributação, passo à verificação do mérito e à conformação da medida provisória, legislação orçamentária vigente, PPA, LDO e LOA, bem como a proposição do projeto de conversão em lei, nos termos do artigo 316, combinado com o artigo 73, inciso 1 e 2, todos do Rialesc. Da análise do mérito, entendo que a prorrogação dos efeitos da Lei nº 18.007/2020 converge ao interesse público, vez que visa a manutenção do atendimento à saúde durante a pandemia de Covid-19. Sob o viés orçamentário e financeiro, anoto que as medidas prorrogadas possuem caráter temporário e destinam-se exclusivamente ao atendimento de saúde frente à calamidade pública vivenciada. Além disso, conforme aduz o secretário de Estado de Saúde na página 2, as despesas não excederão o montante já autorizado por meio da Lei 18.007/2020. Além disso, o Supremo Tribunal Federal, STF, já se posicionou pela não obrigatoriedade de demonstração de adequação e compensação orçamentárias em relação à criação e expansão de programas públicos destinados ao enfrentamento do contexto de calamidade gerado pela disseminação de Covid-19. Nos autos da ADI número 6.357/DF. Nesse sentido, o Decreto Legislativo número 18.341, de 24 de março de 2021, prorrogou até o dia 30 de junho de 2021, o Decreto Legislativo número 18.332, de 20 de março de 2020, que declarou estado de calamidade pública em Santa Catarina. Ante ao exposto, eu entendo que, ao que dispõe o artigo 316 do Rialesc, eu voto pela aprovação da medida provisória número 0235/2021, nos termos do projeto de conversão em lei, anexado com a redação originalmente adotada pelo Poder Executivo. É isso, senhor presidente. É pela aprovação, o relatório e voto da deputada Marlene Franger, a medida provisória 0235/2021. Sua excelência, inclusive, faz a conversão em projeto de lei com a redação original adotada pelo Poder Executivo. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Senhor deputado, com a permanência como se encontra, aprovar. O que me parece, deputada Marlene, tem um projeto extra pauta. Vossa Excelência pode ler a ementa? Sim, senhor presidente. O relatório e voto ao projeto de lei número 0297/2020, que considera a atividade essencial os serviços credenciados juntamente ao DETRAN de Santa Catarina e adota outras providências. A autora é a deputada Paulinha. Senhores deputados, havendo concordância de todos os senhores deputados, está incluído na pauta o projeto de lei e Vossa Excelência pode fazer o seu relatório e voto. Se entenderem importante, posso ler também o teor do projeto, que não é muito extenso. Por gentileza, eu gostaria. Ok. Considera atividade essencial os serviços credenciados juntamente ao DETRAN de Santa Catarina e adota outras providências. Artigo 1º. É considerado de natureza essencial no Estado de Santa Catarina, mesmo em situações de calamidade pública, as atividades realizadas através de credenciamento junto ao DETRAN de Santa Catarina. Parágrafo único. São consideradas atividades de credenciamento a que se refere o artigo 1º. 1. Inciso 1º, centros de formação de condutores, despachantes de trânsito, clínicas médicas e psicológicas que realizem serviços vinculados à atividade do DETRAN Santa Catarina, estampadoras de placas de identificação veicular, fabricantes de placas de identificação veicular, empresas de serviços de marcação, gravação, remarcação e regravação de chassi e motor, empresas credenciadas de vistoria, empresas registradoras de contratos, leiloeiros, empresas de desmonte veicular, outros que assim forem definidos por ato do DETRAN de Santa Catarina. Artigo 2º. As restrições ao direito de livre funcionamento dos prestadores de serviço a que se refere a presente lei somente se dará em situações excepcionais fundadas em normas sanitárias ou de segurança pública aplicáveis e precedidas de decisão administrativa fundamentada da autoridade competente, a qual deverá expressamente indicar a extensão, os motivos e critérios científicos e técnicos embasadores das medidas impostas.
Artigo 3º. Descumprimento dessa lei acarreta a pena de multa no montante de R$5.000 e incorre em responsabilização civil, criminal e administrativa do agente transgressor. Essa lei entra em vigor na data da sua publicação. É, meu relatório. Com amparo regimental, foi atribuída por redistribuição à relatoria do supramencionado projeto de lei, de autoria da deputada Paulinha, que considera atividade essencial os serviços credenciados juntamente ao Departamento Estadual de Trânsito, DETRAN, de Santa Catarina, após manifestação daquele órgão em atenção a diligenciamento aprovado nessa Comissão de Finanças, na reunião do dia 18 de novembro de 2020. A proposição encontra-se estruturada em 4 artigos e, em síntese, considera como sendo de natureza essencial as atividades relativas aos centros de formação de condutores, despachantes de trânsito, clínicas médicas e psicológicas, fabricantes de estampadoras de placas de identificação veicular, empresas de marcação de chassi, centros de vistoria, empresas de registro de contratos, leiloeiros, empresas de desmonte veicular e outros definidos pelo Departamento de Trânsito. E prevê que as restrições ao livre funcionamento de tais atividades deverão estar fundadas em normas sanitárias ou de segurança pública. E, por fim, estabelece uma multa de R$5.000 ao agente transgressor. Desprende-se a partir da justificativa da autora que o objetivo da proposta é o de identificar as atividades dependentes de credenciamento junto ao DETRAN de Santa Catarina e defini-las como de caráter essencial, mesmo diante de situações complicadas e dificultosas como atualmente a sociedade vivencia, segundo a autora. Salienta ainda a proponente que o projeto busca elencar categorias cujos serviços podem ser considerados de natureza essencial, visando conceder segurança jurídica à operacionalização desses prestadores de serviço, registrando que a interrupção dos serviços prestados por esses estabelecimentos deve ser justificada tecnicamente pela autoridade competente, sob pena de multa e de responsabilização civil, criminal e administrativa do agente. Ao tramitar na Comissão de Constituição e Justiça, o presente projeto de lei restou aprovado por unanimidade na reunião virtual do dia 29 de outubro de 2020, nos termos do parecer originado do relatório e voto do relator deputado Maurício Scudillac, páginas 12 a 15. Já nessa comissão, a proposta em comento foi diligenciada conforme acima mencionado e da manifestação do DETRAN, acostada às páginas 5 a 8 da versão eletrônica do processo, destaca-se o seguinte: a formação material do projeto de lei 0297.0/2020 encontra respaldo constitucional nas competências estatuídas ao Estado membro catarinense, entre a principal definida como capacidade de auto-organização expressa em seu artigo 25, sem incorrer em vedações de competências reservadas a outros entes federativos. Artigo 25, parágrafo 1º. É o relatório. Meu voto. Prefacialmente, observo que a matéria, ao considerar a natureza essencial dos serviços credenciados juntamente ao DETRAN, prevendo pena pecuniária para quem obstruir o seu funcionamento, suscita análise de mérito da possível receita decorrente da aplicação da penalidade por desrespeito à norma. A área temática desse colegiado, nos termos do regimento, no seu artigo 73, inciso 2º. A essa Comissão de Finanças e Tributação compete analisar as proposições sobre os aspectos financeiro e orçamentário, conforme também disposto no artigo 73, inciso 2º, combinado com o artigo 144, inciso 2º, do Regimento Interno da Assembleia Legislativa, manifestando-se quanto à sua compatibilidade às leis orçamentárias. Da análise da adequação e compatibilidade orçamentária e financeira da matéria, não há que se falar em geração de despesas decorrente da proposição legislativa. Ao contrário, observa a possibilidade de a pretendida lei promover um aumento de receita aos cofres públicos, vez que estabelece multa no valor de R$5.000 a ser aplicada em função de descumprimento de regra. Sendo assim, eu não vislumbro óbice financeiro e orçamentário que impeçam a tramitação do presente projeto de lei. Por todo exposto e com base sempre nos regimentais, artigo 73, inciso 2º, 144, inciso 2º, 145, caput, parte final, 146, inciso 1, 149, parágrafo único, e 209, inciso 2º, considerando superada a análise de constitucionalidade da proposição no âmbito da Comissão de Constituição e Justiça, voto no âmbito dessa Comissão de Finanças e Tributação pela admissibilidade do prosseguimento da tramitação processual do projeto de lei número 0297.0/2020 e no mérito pela sua aprovação. Esse é o meu voto, senhor presidente. Senhora deputada, senhores deputados, a deputada Marlene Flenger emite seu relatório e voto ao projeto de lei 0297.0/2020 da autoria da eminente deputada Paulinha
E o seu relatório de voto é pela aprovação da matéria. Presidente. Deputado Bruno, com a palavra. Eu voto favorável ao projeto, sem problemas, até porque o projeto ele se refere apenas a algumas limitações de restrições para essas operações, mas eu só queria, para quem nos acompanha, deixar claro que é curioso, nós estamos voltando à essencialidade de serviços relacionados ao DETRAN. Eu, honestamente, que pese a boa administração, a boa intenção da administração atual do DETRAN, eu realmente não considero que toda a cadeia relacionada ao DETRAN e o próprio DETRAN sejam essenciais para o país. Mas nós estamos apenas votando aqui a restrição ao seu funcionamento. Então, apenas para deixar isso claro, eu torço para que um dia o Brasil possa se livrar deste tipo de cartório, mais esse tipo de cartório que existe no Brasil, que é essa forma de lidar com os bens móveis, né? com os automotores, nós possamos nos livrar de mais dessa burocracia um dia. Então, essa burocracia não é essencial. O que nós estamos aprovando aqui é apenas a essencialidade para fins de restrições por decretos relacionados ao Covid-19. Deputado Silvio, convencido? Havendo convencimento, deputado Silvio, encerro a discussão e coloco em votação o projeto de lei relatado pela deputada Marlene. Senhor deputado, concorda, permaneça como se encontra. Aprovado. Senhora deputada, senhor deputado, não havendo mais matéria para discutir nem para deliberar, dou por encerrada a presente reunião, convocando a outra ordinária para quarta-feira da semana que vem. Muito obrigado e um bom dia para todos.